Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash pile. I never knew love could be so sweet. I never knew it. Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é o dia da mudança. Pra você, na verdade, gente, eu não vou conseguir estar presente na hora da mudança, né? Vocês viram aí o jeito que tá lá em casa, né? Tá bem adiantado. Ontem fui dormir 1 da manhã, tá bem cansado. Hoje eu preciso trabalhar, e aí eu tô indo mais tarde, né? Mas tá tudo bem adiantado pra eles, entendeu? Eu só vou pedir mesmo, igual minha sogra vai dar uma força pra, igual eu pedi pra colocar que é de banheiro, banheiro, que é de sala na sala, que é de quarto no quarto. Só fazendo isso pra mim já tá bom. Aí chegando lá, igual eu falei pro meu marido, ligando a geladeira, o fogão e a televisão pra Alice, tá de bom tamanho. Da manhã eu dou uma geral lá, organizo com vocês, entendeu? Na hora que eu chegar, eu vou filmar pra vocês como é que vai estar lá a situação da nossa casa. Vocês vão ver junto comigo. Mas na hora da mudança mesmo, eu não vou conseguir filmar, tá bom? Dá oi aí, amor. Oi, pessoal, tudo bem? Pra casinha nova. Graças a Deus, casinha nova. E é isso, gente. Vou gravando aí pra vocês, tá bom? Mas assista até o final, por favor, deixe seu like, se inscreva no canal se você gosta de acompanhar a rotina real de uma mãe, dona de casa. E é isso, beijinho. Minha gente, cheguei em casa já tem um tempão, só que devo ter descansando um pouco, nem fiz nada aqui. Só coloquei roupa pra lavar mesmo, que era aqueles dois sacos, né? Que precisava, porque lá na outra casa eu não conseguia lavar por conta de ser pia com... Tipo assim, eu chegava, tinha que fazer janta, tinha que lavar a louça da janta. E aí tinha a máquina pra ligar, que era a mesma pia, né? Tipo, não tinha tanque. E aí complicava, sabe? Acumulou roupa, então só coloquei roupa pra lavar. Do jeito que tá aqui, eu vou mostrar pra vocês o jeito que tá. E também nem quero fazer muita coisa hoje, vou deixar pra amanhã, entendeu? Só ligamos aqui a geladeira, o fogão e a televisão, né? Não pode faltar, né, gente? Eu vou dar uma organizada aqui só pra arrumar um cantinho pra gente dormir. Pedimos pizza, porque não vai dar pra fazer janta. E aí deixa eu mostrar aqui pra vocês a bagunça que está. Mas eu acredito que rapidão, entendeu? O armário deu uma quebrada, né? Infelizmente quebrou. Mas é isso, gente. Ó, vou mostrar pra vocês do jeito que tá. Porque do jeito que eu cheguei, eu também não fiz nada. Vou deixar pra fazer tudo amanhã. Aí esse guarda-roupa que tá aqui é o que eu vou colocar a roupa das crianças. E o outro guarda-roupa eu vou precisar pagar o montador, só que não agora. Vou esperar eu receber pra poder pagar o montador, né? Aí eu vou montar o meu e vou colocar nossas roupas. Mas por enquanto vai ficar no saco mesmo, porque eu quero colocar a roupa das crianças. Aqui está o quarto, ó. Muita bagunça, né? Cama da Alice. Eu vou tirar aqui depois pra colocar o colchão pra nós deitar. Vou organizar ali, acho, né? Pra gente deitar. Pra amanhã a gente começar, entendeu? Aí eu gravo pra vocês amanhã também. O banheiro a gente pegou essa tampa aqui. Eu vou limpar ela agora. Deixa eu ficar mais clarinha que a outra que tava lá. Coloquei algumas coisinhas aqui, ó. Escova. Só isso. E aqui tá assim, ó. Bastante bagunça. E amanhã eu vou começar a organizar. O que que é isso? Que susto. Ó. O armário quebrou essa parte aqui. Mas a gente vai dar um jeito de consertar, ó. Vai colar. E é isso, gente. A geladeira tá ligada. O fogão também. Aqui são as coisas de cozinha. Coisas do... armário. Acho que aqui tudo é de armário. E aí vai ficar pra me arrumar amanhã. Tick-tock, the clock is ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances. Gente, eu já queria encher o guarda-roupa, né? Falar pro meu marido colocar as tampas, eu ia limpar tudo e encher pelo menos o guarda-roupa. Só que eu não vou encher agora, porque a roupa da Alice que tá na cômoda. Eu tirar todas as roupas da Alice que tá na cômoda. Ali, gente,
Eu também não quero colocar a roupa da neném, porque vai ser o guarda-roupa vai ser para as duas. Então vou deixar uma parte para neném e uma parte para Alice, né? E provavelmente aqui eu vou colocar sapato. Vou fazer tipo de sapateira, sabe? Então, mas eu não vou encher agora de roupa, por quê? Por conta que eu quero colocar o guarda-roupa aqui. Esse guarda-roupa aqui das crianças, eu quero que ele seja aqui. Já planejei colocar ele aqui, entendeu? Então, e por hoje, pra gente assistir, o único lugar que deu foi aqui por causa da antena. Então, tipo, se eu colocar o guarda-roupa aqui, não vai dar pra gente assistir hoje, né? Então, vou deixar assim por enquanto. Tem bastante coisinha aqui da Alice, ó, colocar no guarda-roupa e tal. Porque o guarda-roupa é mais dificinho, assim, né? E arrumar as roupinhas da Alice, mas não vai dar por conta da televisão que a gente quer por hoje. E amanhã a gente vai dar uma organizada melhor aqui, tá bom? Eu vou gravando pra vocês. Nesse vídeo, ou eu gravo parte 2 também, se for muito longo, né? Provavelmente vai ficar, porque vai ter bastante coisa pra fazer. Mas eu acredito que amanhã já vai dar pra dar uma organizada muito boa. Tipo, vocês vão ver. O antes de agora e amanhã ou depois. Eu vou tirar essa capa aqui agora pra lavar. E tô lavando roupa, gente. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Problems, I thought we could fix them.
but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you. And it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me. Já fiz algumas coisas antes, né? Amanhã que eu vou ficar pesado mesmo. Decidi gravar um outro vídeo pra vocês, pra não ficar tão longo. Tô morte de cansada. Vou tomar um banho agora, 10 horas da noite. E descansar pra amanhã poder finalizar com algumas coisas, né? Tô sem espaço no meu celular. Vou ver se eu consigo gravar amanhã. Eu quero muito gravar pra vocês verem como é que vai ficar, né? Finalizado. Finalizado não, né? Tipo, mais ou menos, né? Pra finalizar mesmo, acho que pra semana toda. Mas é isso. Deixa aqui o horário que você tava assistindo. E beijo pra vocês. Até o próximo vídeo. Tchau.